daqui é o projetor de porta de veículo, ó. Muito fácil mesmo de ser instalado. Ele vem com uma fita dupla face, que a gente só faz grudar aqui, automático ele já gruda. Fica bem firme mesmo, ó, tá bem firme. Dá pra colocar aqui também, pra dar um ângulo melhor aqui. Eu preferi colocar aqui pra cá, porque eu achei mais discreto. Ele vem com essa chave, com esse imãzinho aqui, ó. Deixa eu mostrar. Com esse imã, que quando a gente passa aqui embaixo, ele desliga, ó. É pelo sensor. Desligou, ligou. Isso serve para ele não ficar ligado o tempo todo. Tipo, ele só vai acender quando abrir a porta. Ó, desligou, ligou. Aí, como é que a gente faz para colocar esse imãzinho? É bem fácil. A gente coloca bem aqui. Geralmente tem essa borrachinha aqui debaixo do... da porta do, do veículo. A gente coloca aqui embaixo, ó. Nem dá para ver ela. Fica bem discreto mesmo. A gente só faz ajustar aqui, ó. Aqui, ó. Pronto, coloquei bem ali. Aí ele apagou. Aí ele só vai acender quando, quando abrir, ó. Acendeu, apagou.
DJ.